Finalizar a pintura do caveirão, agora tá tudo pronto. Estamos por trás do teto, estamos à frente, finalizado. Vou mostrar pra vocês como é que vai ficar esse caminhão. Já ele pronto. Aí o caveirão quase todo finalizado já, falta algumas coisas, mas já tá dando tudo certo. Pessoal, já finalizamos a montagem aqui do caveirão, falta só fazer montar os dois retrovisores. Olha como é que ficou. Agora vai lá pro charada, ele vai trocar a grade da frente e vai pôr a grade de acrílico. Aí o caveirão pronto aí, pessoal, ó. O Júlio já ligou os farol aí de LED, show de bola. Agora vai colocar a grade em acrílico aí, ó. Tá indo embora, a nossa parte nós já finalizou. Agora vocês acompanham lá no canal do Charadas lá, ó, como é que vai ficar o resultado final.